Parto em busca de ti, negro ser, negro ser, negro ser. Parto em busca de mim, o som, o som, o som. Trago o algodão na alma, o sol, o sol, o sol. Tirar da flor a seda branca pesa, pesa, pesa. Flor árida, flor árida, flor árida. O fardo da minha infância. Sol a sol, sol sustenido, terra e sal, céu e sol. Tirar da flor a seda branca. A mulher virou homem, o trabalho e a desigualdade por baixo da saia. Trouxa na cabeça, camisa caque de mangas compridas, chapéu de palha, quartinha de cabaça e só. Calça comprida por baixo da saia, calça comprida por baixo da saia, calça comprida por baixo da saia. O sol anestesia a dor, e de dor é feito, como deve ser feito de dor, o frio do outro campo. No outro campo, o algodão e a neve são tão brancos quanto os habitantes da casa agasalhada. O céu azuleia as mãos maestras e negras. Que erva daninha curará o corpo exposto à neve, ao vento, às nuvens, ao chão desafricanizado e que ainda não é teu? Antes de os homens brancos chegarem em suas naus nauseabundas e nulas, a terra era vasta e nós vivíamos livres, livres e vastos, livres e vastos, livres e vastos. Não éramos vestais, éramos a vida, o verbo e a vastidão. O verbo, o verbo, o verbo. Sem a necessidade de Deus. O verbo, o verbo, o verbo. Sem a necessidade de Deus. O verbo, o verbo, o verbo. Sem a necessidade de Deus. Antes de os homens brancos chegarem com suas naus, cheias de dores e prisões, éramos pedras, penas, penachos, palhoças, partes, porto, palavra. Antes de os homens brancos chegarem com seus grilhões, garrotes e gargantas para serem exponencialmente cortadas, éramos um pêndulo que dizia do infinito. Antes de os homens brancos chegarem com seus navios cheios de negros tristes e sem destino, éramos apenas aqueles que habitavam um solo flor, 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 cheio de negros tristes e sem destino. Um verbo encarnado, encantado, escancarado, entre águas de mar, rios, riachos, lagoas e igarapés. Um verbo sem a presença incômoda de um Deus, sem palavra e vestido de escuridão. Um Deus branco, um Deus branco, um Deus branco, um Deus triste. Como triste eram os negros que aportavam na areia, um Deus triste, como tristes ficamos ao conhecermos Jesus e sua cruz cheia de espinhos, ao trocarmos nossas penas brilhantes por espelhos baratos, ao vermos nossas mulheres caçadas, acossadas, tomadas à força bruta. Um Deus branco e cruel que nos fez desejar
caminhar em romaria, rumo ao sertão. Romaria, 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 romaria. E depois do Planalto da Borborema, Pora Poraema, Pora Poraema, Pora Poraema, serranias desnudas, esterilidade, aridez, agressividade, terra escarmentada, desabitada, cactáceas, bromeliáceas, solidão, flora de saudades, esperança e fé, esperança e fé, esperança e fé. Tupis, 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 tupis. Eles sabiam que lá era o asilo dos tapuias. Os índios deixavam os rastros para os negros que partiam para lá do Planalto, para lá das serras, para lá dos serrotes, para lá das pedras pontiagudas e curvilíneas. Que partiam e fugiam, que partiam e fugiam, que partiam e fugiam, que chegavam e lutavam, que chegavam e lutavam, que chegavam e lutavam barrigudamente, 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 que lutavam e chegavam, que lutavam e chegavam, que lutavam e chegavam, que lutavam e chegavam, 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 chegavam. Barrigudas serras ubineando negros afoitos e fortes, fermentando fronte de terras fartas e férteis. Negras afoitas e fortes, negras afoitas e fortes, negras afoitas e fortes, Acotirene, Tabocas, Zumbi, Dambra, Ganga, Aqualtune, Ozenga, Macaco, Andalactuxi, firmes e fortes, firmes e fortes, firmes e fortes, firmes e fortes. E depois do Planalto da Borborema, Pora Poraema, Pora Poraema, Pora Poraema, a Serra do Mimoso nima a margem melancólica, meio agreste, meio sertão. Terras de olho d'água dos Bredos, imbricada entre o sol e a lua, o calor e a friagem. Perto dali, homens antigos gravaram nas pedras a passagem do tempo. Perto dali, entre cânions e veredas, homens modernos pensaram seguir um novo rei. Perto dali, um vale metamorfoseia a vida cotidiana. Perto dali, o mundo para e as figuras rupestres falam de nós, falam para nós ou se perdem na nossa fala parnasiana. Catimbau, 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 vale vermelho verdejante, vórtice para onde a vida converge, veia vulcânica, o som dos nossos passos que se imbricam, sertão adentro, sertão adentro, sertão adentro, passos pretos e prestes a encontrar paisagens ásperas e secas, como as terras de África. E depois do Planalto da Borborema, Pora Poraema, Pora Poraema, Pora Poraema, Serra Talhada talha o verso pageuzeiro. Serra Talhada é telha tinhosa que divide sertões,
Ao nordeste, espraia-se São José do Egito, uma trilha para o verso, a veia e a velocidade da métrica, para as rimas rubras vindas de outros mares, mouros, murmuradas e lamentadas em violas. Serra Talhada, berço de Virgulino, aquele pardo que se fez povo, poder e pária, migrou do campo de algodão para o campo de batalha, se fez punhal e fé, escuridão e facho, quimerou, ser tapera para Marias e Dadás, banidos de todos os gêneros e negros sem destino, se fez curisco e cascavel, se fez imagem, imaginário, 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 imaginário. E depois do Planalto da Borborema, pora poraema, pora poraema, pora poraema, nas terras de Salgueiro, chegaram 6 negras recém-libertas, trabalharam de sol a lua, de lua a sol, ocuparam terras e plantaram de tudo quanto de tudo naquele chão podia dar, inclusive algodão. Hoje suas irmãs contam histórias ancestrais, tecem bonecas de fibra de caruá, nominadas uma a uma como as guerreiras crioulas, novas conceições da Serra de Umã, e contam, e contam, e contam das suas bonecas e de outras bonecas trançadas das saias de mães aflitas para entreter crianças a bordo dos tumbeiros. Encontro preciso, precioso e único para as que tiveram a carne posta em retalhos e a alma costurada por nós. Abaiomi, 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 abaiomi. E depois do Planalto da Borborema, pora poraema, pora poraema, pora poraema, Chapada do Araripe, brejo de altitude onde todos os biomas se encontram bramindo a beleza e o berço da civilização américo-negra índia. E o Claranã, clarão, clareando a claridade clarividente, pedra cinza azulada do reino das 5 pedras cariris, iluminando o caminho do sol, sonolento das terras bodorocôs. Entranhada no sertão, as terras de Bodocó se espalham em planos e paralelas, margeando serras e segredos, guardando fósseis de um tempo avoengo, criando sons, versos e narrativas de filhos que partiram, de filhos que ficaram, de filhos que chegaram, de filhos que não sabem. Não sabem onde estão. Não sabem onde estão. Não sabem onde estão. De filhas, de filhas, de filhas que precisam ser entendidas enquanto filhas, enquanto verbo e verve, enquanto parte pranteada, prateada, pranteada, pranteada, prateada de luares e sóis e solidões. Cidade musa das canções de Gonzaga e João do Vale, onde um certo Coronel Antônio Bento, no dia do casamento da sua filha Juliana, decidiu não querer um sanfoneiro. Na terra em que o povo traz xote, maracatu e baião. Dentro do seu matulão, onde a música se fez, prumo, morada e ninho, terra que me parte ao meio e espalha o cheiro de Deus quando as nuvens chacoalham e choram.
fugidos ou não de casa grande, carregando no coração um tambor, na boca o sopro de ventanias, nas mãos a virtuosa escondida em dias e dias de trabalho, nas pernas as cordas tesas e tensas de 1000 léguas andadas longe da pátria. Os negros se espalharam nas paragens sertanejas, fazendo parte da paisagem incrustado nas serras e serrotes. Mesmo que as fotografias não registrem e as línguas brancas esqueçam seus nomes, mesmo que os brancos não queiram, mesmo que os brancos não queiram, mesmo que os brancos não queiram, vivem, vivem, vivem e fazem, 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 vivem, vivem, vivem e fazem, fazem, fazem. Em busca de ti me encontro, a gaita do meu pai, paraíso perdido, prometido, um horizonte que não é mar, não é mar, não é mar, não é mar, é pedra, serra e pedra, água e pranto. Serra é pedra, é água, é pranto. Serra e pedra e água e pranto. E os riachos passam sem a exatidão das estações. A poça de água, a borboleta azul, o céu azul, a borboleta, a poça, a água azul. Borboleteando a bailarina, beiba de a boca, bolina, borboletamente a blor, brisioneira bubreu, bêbada busca o buquê, bamboleante, bole, bebe o belbos meus lábios, besunta-be, borboletando a bailarina, beija-be os brandes bábios, bálsamo, bença, brisa, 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 brisa. Negro amor, negro amor, negro amor. Não só de sol é o sertão, não só de brisa é a noite, não só de orvalho é a manhã. Negro amor, negro amor, negro amor. Caê Caetania Dylan e eu diluí-me, diliando, exorcizando sons de tio Sam. Dylan era o caminho e eu nem sabia. Dylan, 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 branco, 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 diluindo-me em canções, diluindo-me em músicas ancestrais, diluindo-me em folk, diluindo-me em country, diluindo-me nessa América Índia negra, ideomágica. Dylan, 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 diluindo-me, diluindo-me, diluindo-me. A sanfona de Luiz, pungente espaço para a saudade, telúrico, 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 a flor mirrada anuncia a partida, umbertiniando o fim, negro amor, negro amor, negro amor. Luiz partiu e foi ser corneteiro do exército de lá. Resolveu sentar praça no Rio de Janeiro, passou a tocar sanfona nos cabarés da Lapa e entre o som do bolero, da valsa e do fox se executava velhas mazurcas, lembranças de tardes sertanejas. Inventou o baião, ficou famoso, tocou na Rádio Nacional e voltou ao Exu para se aconchegar a Januário e ouvir o lamento dos 8 baixos. Tecla magia, tecla magia, tecla magia, tecla magia,
Bem longe dali, em outro lugar das Américas, numa outra encruzilhada, uma artista encontrou a virtuose nas cordas do violão afinado pelo diabo e se fez lenda, andarilho, som e náufrago. Tocava de lado para não repassar os ensinamentos recebidos naquela noite auspiciosa. Fez filhos e teve as mulheres que quis, jovens mocinhas e mulheres maduras. Morreu tomando uma dose de uísque com cicuta, servida por um homem enciumado. Cães negros vieram buscar sua alma. E seu corpo repousa em 3 mausoléus diferentes. Sua música é a síntese de toda a melancolia azul. Tio Sound, Tio Sam, Robert, Bob Blues Johnson, o pandeiro de Jackson, batida ritmada da feira que termina turururururi bop bi bop bi bop, turururururi bop bi bop bi bop, turururururi bop bi bop bi bop. Eu quero ver a confusão. Jackson, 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 espaço para a dança e para os pés festejarem o fim do dia. Ei, Jackson, Jackson, Jackson. O sax de Seu Miguel, o sax de Otacílio Rodrigues, o clarinete de Raimundo Maciel. Os negros tocavam banjo, os negros tocavam banjo, os negros tocavam, os negros sem nome tocavam banjo. Jazz band, jazz band, jazz band. Quem são esses cavaleiros do apocalipse? 1000 andarilhos de rostos apagados, silenciados nas lembranças de uma cidade sem presente, irmanados em uma velha foto de trincheira, onde identifico apenas 3 acordes do blues. A tríade branca em um jazz band, onde ninguém sabe dos negros que tocavam banjo. A linhagem, a linhagem, a linhagem. Cadê a linhagem dos negros que tocavam banjo? Os negros, os negros, os negros tocavam, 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 tocavam. Moacir Santos, um negro órfão das terras de Flores, ginasiado por mãos brancas que o receberam nas normas de casa de coronéis, aprendeu de virtuoso a tocar sax, banjo e clarinete antes dos 14 anos. Fugiu mundo afora em música dentro pelas terras de Serra Talhada e outras cercanias, e sempre que o oprimiam, fugia. E sempre que o açoitavam, partia. E dentre elos e grilhões rompidos se viu no circo, orquestrando a música do picadeiro, e andarilhou por grotões secos. Só som, só som, só som. Jazz band de Petrolina, jazz band de Serra Talhada, jazz band de São José do Egito, jazz band de Tuparetama, jazz band de União Bodocoense. 1 nota e meia para solos sem fim. 1 nota e meia onde os negros não aparecem. 1 nota onde os negros não aparecem. 1 nota sem negros. 1 nota onde os negros não aparecem. 1 nota sem negros. 3 negros em sintonia. Africanidades não sabidas. Quilombos interiores destruídos. Girândolas, dobrados e forróis. Tatuagens em uma cidade que chama o preto de azul. Retinto, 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 muito, ouvi muito o povo dizer aquele negro retinto, retinto, retinto. Ouvi muito a cidade dizer aqueles negros retintos. Manuel Azul e Mané Prego, maestros negros da sua
cidade surda. Bluesman, preconceito de uma cidade branca que esquece dos seus negros, dos seus sonhos e de suas dádivas. Aprendi como Moacir Santos que eles vêm de uma tribo na costa africana, na mesma linha que demarca as terras e a direção do Cariri cearense. Devem ter sido do mesmo lugar, na época em que os continentes eram uma coisa só. São tantos os registros dessa passagem da Chapada do Araripe, esse sertão anfíbio que já foi um grande lago de água rasa, alimentado constantemente pelo mar. O sertão vai virar mar, o mar vai virar sertão, o sertão vai virar mar. Nós éramos todos negros, nós éramos todos negros, nós éramos negros e negras. Livres, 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 os continentes se partiram e o mar tomou conta da chapada. Tudo que era vivo virou pedra. E o mar tomou conta da chapada e tudo que era vivo virou pedra. Os continentes se partiram. Plantas, peixes, pássaros, répteis, besouros, dinossauros, os mesmos peixes existentes no norte de África. Um intercâmbio biológico que diz de um tempo uno e da nossa ancestralidade mais longínqua nas cavernas dos nossos rastros. Transcritos, ainda pouco sabidos, anunciam apenas a passagem dos humanos. Um agricultor morreu abraçado com uma mala. Um agricultor poeta morreu abraçado com uma mala preta. Um poeta agricultor morreu abraçado com uma mala preta, cheia de poemas, feitos para a amada que morreu quando tinha 15 anos. O agricultor nunca casou e se escondeu no meio da caatinga. O poeta, para se esconder da dor, escreveu versos a fio e os guardou em uma mala preta. O agricultor nunca mais falou com ninguém e vivia do que plantava. O poeta falava com a amada toda vez que a lua cheia despontava na barra do céu. O agricultor teceu uma corda e a amarrou no teto para pendurar a mala. O poeta enlaçou a mala junto ao peito, pôs a corda no pescoço e carinhosamente chutou o banco. Me encontro e me encaixo no amor do meu amor, que respira sertão e blues. Sertão, blues, sertão, blue, ser. Sertão assim. Depois de um dia colhendo algodão sob o sol de agosto, papai cantava shotes para mim e me fazia ver o mundo para além dos seus olhos azuis. Mamãe cantava novenas intermináveis, preparava o chá de manjericão e acalantava nossas dores com unguentos mágicos aprendidos com a desconhecida bisavó índia. Negro amor, negro amor, negro amor, me encontro e te encontro, me encontro e te encontro, me encontro e te encontro no som para encontrar com Deus na esquina e o diabo na encruzilhada. Negro ser, negro ser, negro ser, te encontro, me encontro, te encontro, me encontro, te encontro, no vialejo azul que ganhei do meu pai quando menina e nunca aprendi a tocar. Na canção azul, na flor azul, no anjo azul, na borboleta azul, na flor árida e azul. Me encontro e te encontro no ser, sertão assim, sertão e só.